Não, não, está bom sim, Zé. Para apanhar aqui o coisa. Olha, se fosse para ali, para cima daquele rincão. Procura do ilhéu pequeno. É a minha parte rústica, onde vai ficar a minha adega, o meu rincão, a minha figueira plantada pelo avô de Carlos e provavelmente a adega será aqui neste local. Os pés de vinho ainda plantados pelo avô do Carlos também.